Uma do canal do Luna, Vinícius Caxanga na área. Vamos embora para mais uma live do estágio, meus amigos. É isso mesmo, começando aí a semana, né? Segunda-feira, ó, depois do final de semana passado, que teve aí muita. na sexta-feira, né? Muito alvoroço no aeroporto internacional dos Guararapes, né? Aqui em Recife. Essa segunda-feira tá até tranquila, eu diria. Ou não. Ou não, né? Porque temos aí notícias do esporte que a gente vai debater nessa live, né? Tem a notícia do Peglo, que infelizmente não é uma notícia boa, tem também uma suposta. Um suposto novo uniforme do esporte, né? Que foi vazado. Enfim, tem jogo da Série B rolando que pode impactar aí na tabela. Mas nada vai superar, né, meus amigos? A sexta-feira passada, o final de semana passado, onde a gente fez aí a live, lá no aeroporto, porque teve a chegada do Diego Souza, né? Ao Recife. Então, meu amigo, foi algo para ficar para história, né? não só do esporte, não só para os torcedores do esporte, mas também aqui do canal do Luna, porque estávamos lá, né, tanto eu, quanto o Felipe Luna, e também o canal Monte Esporte Show, né, no na pessoa do Monte, que estava lá presente com a gente no aeroporto, e o Will Thiago em casa, né? Comandando a live. Enfim, teve, participa teve participações, né? Convidados, Steve Jones. Eu acabei que nem, nem participei da live, né, galera? Nem apareci no ao vivo, mas estava lá, digamos, na produção, estava ajudando lá o Monte e o Felipe Luna, né? Com a live, enfim, carregando a câmera, carregando mochila, pegando a aguinha, tava na produção. Mas enfim, sexta-feira já passou, né? O Sport ainda não fez o anúncio de Diego Souza, mas eu já queria começar essa live, né? A live do estágio de hoje, falando aqui que de fato foi algo que entrou pra história e foi top demais, né? Top demais. Enfim. Vamos esperar o Sport anunciar e o Diego Souza estaremos certamente também na apresentação, né, na coletiva de imprensa do jogador depois que o Sport anunciar de forma oficial, mas por enquanto vamos embora para mais uma live do estágio. estava aí falando esse tanto, né? Para ficar registrado aqui também. Mas também para esperar né? mais torcedores irem entrando aqui na live para gente começar de fato com os assuntos, beleza? Então, já que você já entrou, já tá aqui me ouvindo nesse momento, deixa aí teu like, beleza? Se inscreve no canal. Na live de hoje a gente vai falar sobre o Peglo né? e a sua punição. Quando que o João Peglo, né? o novo, a nova contratação do esporte, vai poder atuar pelo Leão? Ele pegou uma punição, como você viu aí no título e na capa, de oito jogos. Mas ele vai ter que ainda cumprir esses oito jogos. Quantos jogos ele vai cumprir? Quando é que ele vai poder atuar pelo esporte? Estrear, né? Pelo Leão. Então, nessa live eu vou explicar toda a situação do Peglo, né? Falar o que chegou para mim de informação. Vamos ver também né, a suposta nova camisa do esporte, o terceiro, no, o terceiro uniforme, né, o novo que o esporte sempre está lançando aí no mês de julho, no começo de agosto. Enfim, e também falar de Série B. Né. Deixa o like, se inscreve no canal, deixa eu já chamar para cá o chat, beleza? Com o nosso primeiro assunto, que é aí o Peglo punido por... Oito jogos, né? Oito partidas e vai ser a primeira, o nosso primeiro assunto, né? A nossa primeira pauta na live de hoje. Mandar um abraço aí pro Andinho do Pina que já tá comentando. Pro Rafael Vale que tá perguntando aí. Boa noite, Caxangá! Quando é que Diego Souza vai estrear? Podemos falar nisso também, né? Na live de hoje sobre o Diego Souza, né? Esporte 87 do Nordeste. Quando vai ser o um anúncio do Diego Souza? Quando que o Diego Souza vai ser anunciado? Enfim, vamos, vamos debater sobre isso tudo. Certo, vamos primeiro falar sobre isso aqui, ó, sobre Pego, né? Atacante/barra ponta, né, que o Sport contratou por empréstimo junto ao Internacional, certo? Já chegou faz um tempo, inclusive já foi à Ilha do Retiro, né, acompanhar os jogos do esporte. Já foi até anunciado pelo clube, mas o Peglo ainda não jogou, né? O Alan Ruiz que chegou depois já jogou, o Michel Lima que chegou bem depois já estreou também contra o Sampaio Correa e o Pego ainda nada. Porque ele está punido, certo? Ele recebeu uma punição internacional, digamos assim, quando ele estava atuando lá na Ucrânia, no clube chamado de Dnipro. Ele foi punido aí com algumas partidas, né? E essa punição, ela se estendeu aqui para o Brasil também, certo? Ele ainda vai ter que cumprir essa punição atuando pelo esporte, beleza? Vou colocar na tela para vocês entenderem... Eu... Na medida que eu vou lendo aqui, né? As informações, eu vou explicando para vocês. Mas vamos lá. No dia de hoje, Daniel Leal, que foi fazendo aí um baita de um trabalho, né? Pela Itatiaia Esporte ele publicou. STJD nega pedido do esporte e Pegglo precisa cumprir oito jogos de punição. Certo? Então, essa foi a notícia ruim do dia para o torcedor do esporte que tava aí no, no Mar de Rosa, né, Digamos assim. Só tinha notícia boa. Esporte ganhou ontem, no Sampaio Correia. O, o Sport trouxe Diego Souza de volta, apesar de ainda não ter anunciado. A sexta-feira foi só de amor, né? Como eu falei para vocês. Então, o torcedor que tava só com notícia boa, se deparou com essa notícia ruim, né? Que o Peglo vai ter que cumprir aí alguns jogos, certo? O Sport é, tentou reverter essa situação, deu entrada, né? Fez um pedido ao STJD, o Supremo Tribunal de Justiça, Justiça Desportiva, certo? Para anular essa essa punição né ao pego para a punição não existir porque o espor, a punição foi dada lá na Ucrânia né e o esporte entendia que poderia ser paga através de outras formas né paga com a multa financeira enfim a punição poderia ser paga de outras formas que não seja aí jogos fora mas aí o stjD negou beleza vou trazer uma outra publicação que é do repórter Antônio, porque ele explica, ele detalha, né, e também dá prazo de quando que o Peglo vai poder jogar, certo? Segundo o repórter Antônio, ele coloca aí, o Peglo vai cumprir mais três jogos de suspensão pela punição que tomou quando jogava na Ucrânia. Total foram de oito, né, oito jogos, só que cinco partidas já foram cumpridas. Antes da contratação, o Sport já sabia da punição e se confiava numa solução jurídica. Então, primeiro, a informação do repórter Antônio, onde ele fala aí que o Pego vai ficar de fora de só mais três jogos, certo? Foram oito jogos de suspensão no total. Mas o atleta já ficou de fora de cinco partidas, certo? Então vai precisar ficar de fora de mais três jogos, né? De mais três partidas. E se eu não estou enganado, o Peglo, ele vai estar tá apto, né? Vai estar disponível para estrear pelo esporte na partida contra o Tom Besse fora de casa, certo? Vamos lá, se são mais três jogos, assim como fala aí o repórter Antônio, o próximo jogo do esporte é na sexta-feira contra o CRB. Peglo não joga. Depois, o esporte encara o Vila Nova no dia 2 de agosto, certo? Peglo também não joga. Depois encara o Novo Horizontino no dia 5, certo? E aí, depois desses três jogos, né? CRB, Vila Nova e Novo Horizontino, o Peglo poderia estar atuando aí fora de casa, né, fazendo a sua estreia fora de casa contra o Tombense no dia 11 de agosto, certo? Segundo informação aí do repórter Antônio. E uma outra informação né, que ele coloca aí na sua publicação, e que é um fato bem interessante da gente debater aqui, ele diz que o Sport já sabia da punição antes de contratar o jogador. Que o esporte contratou o Peglo sabendo que ele estava punido e que corria o risco de não poder atuar aí durante algumas partidas, né, assim como vem acontecendo muita gente especulou muita gente falou de que pô eu acho que o esporte contratou o jogador sem saber dessa punição né inclusive eu até levei em consideração essa hipótese porque talvez e isso não aconteceu tá mas se acontecer se fosse errado é, seria errado só para deixar claro o esporte poderia contratar o jogador e não olhar a parte jurídica né e o jogador tem uma punição e isso passar batido porque já passou outras vezes. Você lembra quando o Sport contratou aí o zagueiro Pedro Henrique também do Internacional? O Sport trouxe o jogador que tinha uma punição, não poderia atuar, né? Não era uma punição, mas ele não estava apto a atuar pelo esporte. e acabou atuando. E o Sport naquele momento correu o risco de perder pontos na Série B e ser rebaixado, se eu não estou enganado na Série B de 2020, né? E isso já aconteceu, por isso que eu não duvidei, né, do Sport ter contratado o Peglo e não ter não ter a ciência dessa punição, digamos assim, né? não saber da punição. Mas, segundo a informação do repórter Antônio, o esporte sabia sim e estava se confiando numa solução jurídica. Vamos ler para entender né? qual solução seria essa. Segundo o repórter, ele fala o seguinte: Quando o atleta está. Quando um atleta punido desportivamente no exterior voltava para o Brasil era comum que houvesse uma conversão para o pagamento da pena de forma alternativa, liberando o atleta para jogar aqui. O Esporte se confiou nisso, mas não contava com a nova recomendação da FIFA. Ou seja, o que é que o repórter Antônio fala? Antes, né? Antes desse caso do Esporte, quando um atleta era punido fora do Brasil, certo? Com essa punição de jogos e vinha atuar no Brasil. Os clubes né, que contratavam esses jogadores conseguiam reverter essa pena. Ao invés do jogador ficar de fora de algumas partidas, essa pena era paga de outro jeito. O jogador, como eu disse, né, pagava é, multa financeira, pagava cesta básica, enfim, de algum jeito, certo? Mas ele ia pagar a multa de outra forma. E isso era comum, certo? E o esporte estava se confiando nisso, porque acontecia diversas vezes anteriormente. Só que. O esporte não contava com a nova recomendação da FIFA, certo? E vamos continuar aqui com a leitura. Em resumo, por conta da, das várias operações contra manipulação de resultados e esquema de apostas esportivas em vários países, a FIFA agora determina que as penas estipuladas sejam integralmente cumpridas, certo? O esporte lutou contra a determinação do STJD, mas perdeu. Ou seja. Vocês estão cientes né, de todo esse imbróglio que está acontecendo aí, né? De, de manipulação, investigação né, contra manipulação de resultado, esquema de apostas. O que é que está acontecendo? Quando o jogador. Por exemplo, eu vou dar aqui o, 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 o exemplo do Eduardo é né, o zagueiro. Ele foi punido no Brasil, enquanto estava atuando no Santos, certo? Teve a sua punição aí de ficar, sei lá. Não sei exatamente a pena do Eduardo Bauman, Mas que ele ficou, digamos, um ano sem jogar bola. Certo? Essa pena, ela só estava valendo no Brasil. Tanto é que o zagueiro ele foi atuar no exterior, se eu não estou enganado, no Tigre, né? Do México. Eu não sei, né? Exatamente se foi esse time ou se eu estou viajando aqui. Mas essa pena não valia no México. Aí O que é que a FIFA fez? Ora, a punição dada no Brasil, ela vai valer para outros países. Para ser rigoroso, né, com essa com esse esquema aí de manipulação para os punidos, né? Porque não adianta de nada punir um jogador, né, por esquema de manipulação de resultados, né? Todas essas coisas. Eles não podem atuar no Brasil, mas podem atuar em outros países. Então a FIFA queria ser mais rígida, né? Então ela disse: "A punição dada no Brasil vale para os outros países." Mas, em compensação, as punições de outros países, dadas em outros países, também vão valer no Brasil. Então, o esporte se quebrou, né? Quebrou as pernas do esporte essa nova recomendação da FIFA e tudo mudou por conta dessas operações aí, né? envolvendo esquemas de manipulação de resultado, é, manipulação de apostas esportivas, enfim. De acordo com a info que chegou, né? com a informação que chegou. O jurídico do esporte alertou sobre a punição e o possível embrólio antes da contratação. Peglo só deve ser liberado para estrear pelo esporte na 23ª rodada diante da Tombense no dia 11 de agosto, como eu falei para vocês. Certo? Então, essa é a situação aí. Deixa eu ver. Não, isso aqui, é... opa, já foi um spoiler ali. Isso aqui a gente não vai falar agora não, né? Já já a gente debate aí sobre esse assunto. O Heitor Melo colocou aí, Bauerman está no time da Turquia. É exatamente. Na minha cabeça, né, veio assim, o Tigre do México. Acho que será que é o Tigre do México? Aí depois eu pensei, não, não, eu acho que não é o Tigre, eu acho que eu tô viajando. Por isso que eu disse que não tinha certeza, né? Mas o caso é o mesmo. O Bauerman, ele foi suspenso, né? Não poderia atuar no Brasil e aí foi jogar em outro país, porque lá ele poderia. Aí o que é que a FIFA fez? negativo, a punição vale no Brasil, dá a punição dada no Brasil vale também para outros países, mas em contrapartida, a punição dada em outros países vale também para o Brasil. Por isso que o esporte não conseguiu converter, certo? Então, já quis explicar isso de início, né? Porque muitas pessoas estavam criticando o esporte, e eu até acho que essa justificativa tudo bem, dá para entender né, o que pensou o jurídico do clube, mas o torcedor tá tem todo o direito também de criticar. É um absurdo né, de fato isso acontecer, porque o esporte hoje é um clube que precisa de contratações, é um clube que precisa se reforçar. E aí, gastou né, uma contratação, gastou uma bala na agulha com um jogador que chegou e ficou e vai ficar né, algumas partidas. Sem poder atuar por conta de uma punição que o clube já sabia, né? Já sabia. Não era mais fácil contratar um jogador de outra posição, como eu falei. De certa forma, a explicação do esporte, né? É, toda essa questão jurídica, beleza, dá para entender. O clube estava se confiando, né? Queria conseguir reverter essa punição e isso de fato vinha acontecendo. Mas e aí, se desse um erro como deu, né? Por isso que eu falo que o torcedor tem todo o direito de criticar e não deixa de ser um absurdo também. Então, essa é a situação aí do do Peglo, né? O esporte contratou o jogador sabendo da punição. O jogador, ele vai ficar mais algumas partidas, né, sem atuar. Ele foi punido com 8 jogos Já cumpriu 5 Vai precisar ficar de fora de mais 3 partidas E só vai poder estrear pelo esporte Na partida contra o Tom Bense, né? Pela 23 terceira rodada da Série B Jogando fora de casa Beleza? Vai, vai virar opção né, Vai ter aí alguns jogos né, Vai pegar a maior parte da, da Do segundo turno da Série B Mas o Peglow Ele deixou de jogar Em umas 4 partidas pelo esporte já era para ele ter estreado pelo Leão. Ora, era para ele ter jogado contra o Sampaio, era para ele ter jogado contra o Atlético Goianiense, né? E era para ele ter jogado na partida anterior do Atlético contra o CRB. Então, são três partidas que ele deixou de jogar e mais três partidas que ele vai perder, seis partidas no total, isso no esporte que o Pegolo não não Vai poder atuar né? não pode e não vai poder atuar então de fato é assim um absurdo porque é um clube que carece de reforços né se fosse um time não o elenco aqui tá recheado né é um jogador que a gente tá pensando a médio e longo prazo para depois né tudo bem perder esse tempinho agora para contar com o jogador mais para frente mas o esporte precisa de reforços para agora né? por isso todas essas críticas o perfil esporte 87 comenta Igor Carius vai ser punido também. Estamos ferrados, só tem Filipinho, que na minha opinião é horrível. Cara, o caso do Igor Carius, eu não sei se ele vai ser punido, porque ele já foi julgado duas vezes, o Igor Carius. Duas vezes. E nas duas vezes ele foi absolvido, né? Ou seja, não teve pena. Então, vai para o terceiro julgamento, para a terceira acusação, né? E, pô, a perspectiva dele não ser punido novamente. Eu acho que ela é maior, né? Tomara que não seja punido. E assim, se ele for punido, tem uma. O esporte pode, né? É... O esporte não. O atleta, né? Pode tentar reverter, né? A punição. Eu esqueci aqui o... a palavrinha. Quando a gente tenta reverter, né? Essa decisão. Enfim. Eu acho que o que o Igor Carius não vai ser punido, não. Certo? Tomara que não, né, pelo menos essa é a minha expectativa, depois de, duas, depois de dois julgamentos que ele não foi punido, não é possível que no terceiro vai ser, né, agora que parece que tá tudo calmo. Enfim, sobre o Peglow, é isso, então eu vou ler alguns comentários de vocês, vamos bater esse papo aí, já já eu vou mostrar a nova camisa do esporte, a suposta nova camisa do esporte, né, que a gente não tem certeza se de fato vai ser ela, mas enfim. Deixa eu bater esse papo com vocês. Comenta aí o que, é que você acha dessa situação do Pego. Se você acha que não tem nada demais, que daqui a pouquinho, né, na 23 terceira rodada ele vai estar tá ajudando o esporte, que não chegaria para ser titular mesmo, então não tem por que esperar. Ou se você tá na bronca com a direção rubro-negra por ter contratado aí um jogador com punição, né? É como eu falei, tem os dois lados da moeda. Eu entendo, né? O jurídico do esporte, a direção, por ter contratado o jogador sabendo dessa punição, mas se confiando né, que poderia utilizar, porque era algo que de fato já acontecia e o esporte pensou que seria fácil, né? Poder utilizar o jogador, reverter essa punição, digamos assim. Mas não conseguiu. E aí também eu entendo e o torcedor tem todo o direito de criticar. Certo? Eu não tô tirando aqui. O direito do torcedor, inclusive eu também, critico, né? O Jair dos Santos comentou: quando a gente pensa que essa diretoria não pode surpreender, tem essa, meus amigos. O esporte, assim, não foi com essa direção, né? Foi na gestão do Nelo Campos, isso em 2021, mas passou por isso. O esporte passou por isso recentemente, né? De contratar jogador e não poder utilizar. E naquela, naquele momento o esporte utilizou, que foi o Pedro Henrique. Em outro tempo também, o esporte contratou alguns jogadores e esqueceu de registrar na competição. Foi o Vander e o Nicolás Aguirre. Né? E o, o lateral direito, eu esqueci o nome do lateral direito. Jefferson, se eu não estou enganado. O esporte contratou, foi para Série B passada, né? se eu não estou enganado. No ano passado isso. Contratou, não escreveu os jogadores, os atletas não. Poder, não não atuaram pelo esporte, né? ficaram lá treinando até o fim do contrato, depois pegaram o beco, tudo por culpa do esporte. Os jogadores não tinham culpa, né então é mais um vacilo, digamos assim. Esse dá para entender, digamos assim. Tem torcedor que entende, tem torcedor que não, mas é mais uma, né? mais um caso para entrar aí nessas surpresas, digamos assim. Deixa eu ver aqui mais comentários. José Rogério, boa noite, Caxangá. Boa noite. Só o esporte contrata uma aposta para esperar. É complicado, né? O Kelvin Dutra perguntou: ele já cumpriu quanto? Dos oito jogos, ele já cumpriu cinco, tá? Vai precisar cumprir mais três partidas e só vai poder jogar contra o Tombense. José Rogério comentou aí, Caxanga, alguma novidade de mais contratações ou a diretoria já se deu por vencido, que não precisa mais de jogadores? Eu acho que o esporte ainda tá no mercado, tem mais 10 dias, vamos colocar assim, de janela de transferência, né? O esporte tá para fechar a contratação de um volante, né, o Felipe do Goiás, né? Então, é um jogador que deve chegar, mas é um volante. Não é aquela contratação que o torcedor tá esperando, né? Eu acho, tá? É um palpite meu que o esporte vai trazer aí mais um ponta, tá? E um jogador forte, digamos assim. Por quê? Porque o esporte tentou Romarinho, né? O Sport tentou já já. Do Atlético Paranaense. O Esporte tentou. Soteudo, pelo menos fez uma sondagem no Soteudo, né? Fez uma sondagem no Bernard. Que era aquele famoso jogador de seleção, né? Que estavam falando nas redes sociais. Enfim, e parece que nenhuma dessas tentativas foi para frente, né? De fato, o esporte encaminhou a contratação. Mas o que é que tem em comum esses quatro nomes? Já, já, Romarinho, Soteudo e Bernard. Todos eles são pontas, são atletas que atuam pelo lado do campo no setor de ataque. Então, creio eu, pela movimentação do esporte no mercado, que o Leão deve trazer algum ponta, né? Deve trazer algum jogador aí para estar tá atuando. Quem sabe na vaga do Luciano Juba, né? Quem sabe ser o substituto do Luciano Juba, um jogador de nome mais forte, digamos assim, que de fato vai agradar. Até porque o próprio treinador, Anderson Moreira, falou que o esporte está no mercado e que pode fazer aí contratação, né? Trazer um bom nome, digamos assim. Se eu não estou enganado, foi exatamente isso que ele disse: trazer, fechar com um bom nome. Então vamos aguardar. Eu acho que vai chegar, né? Depende aí se o esporte vai conseguir ou não. Mas eu acho que uma hora ou outra o esporte fecha com algum jogador. Deixa eu ver aqui mais comentários. O Diogo Lima perguntou... O volante Felipe Ferreira do Goiás fechou mesmo com o esporte? Tá encaminhado o acerto, né? Pela informação que chegou até mim... O esporte está esperando. Não é a resposta do Goiás. É um ok. Já, já acertou a contratação. Já fechou com o jogador e já teria acertado com o Goiás. Mas tá faltando ali um detalhezinho né, com o Goiás para estar tá selando essa contratação. Mas muito provavelmente vai vai sim fechar com o volante Felipe Ferreira. Está tá praticamente contratado. Muita gente comentando aí que o Já é um bom nome para a Série B. Eu também acho, né? A ver se o esporte vai conseguir contratar. Porque tentou já já, como eu disse, né? tentou já já e tentou Romarinho, de forma mais incisiva, né? Só de Bernal, eu nem falo. Porque o esporte sondou. Sondar, o esporte pode até sondar, sei lá, Neymar. Mas não vai contratar. Sondar e contratar tem uma distância muito grande. Sondar é paquerar. É você querer. Agora, eu posso querer uma Ferrari, mas eu tenho condições de comprar uma Ferrari? Não tenho, né? Então é basicamente o caso do esporte com o Soteudo e com o Bernard. né? Deu aquela paquerada, queria, mas não tem a condição. O jogador não quer vir, né? o Soteudo disse não ao esporte, se eu não estou enganado. Então tentou assim, de chegou mais próximo né? do Romarinho, do Jajá, e por algum motivo não fechou a contratação, pelo menos não ainda, né? De, de pelo menos um desses dois atletas então vamos ver aí né? qual jogador que o esporte vai trazer mas creio eu que deve vir algum ponta Diogo Lima comentou Já já rescindiu com o time russo voltou para o Atlético está livre no mercado mas faria um esforço para contratar o Romarinho eu prefiro o Romarinho do que o Jajá e sabe o que eu faria se eu fosse o esporte para contratar o Romarinho vende Luciano Juba para o Bahia Liga para o Bahia. Alô Bahia. Aqueles 4 milhões. 4 milhões que você ofereceu em Luciano Juba ainda tá disponível porque eu quero vender. Eu voltaria atrás, venderia o Juba, pegava os 4 milhões e perguntava a Fortaleza, quanto é para comprar o Romarinho? Romarinho tem 28 anos de idade. Não é possível que é um jogador muito caro. Eu acho que o Romarinho custa mais que 4 milhões. Né? Mas eu não sei se é muito mais do que 4 milhões. Tentaria, tentaria comprar o Romarinho. Eu acho que o Fortaleza ia pedir uma grana absurda, né? Eu acho que comprar o Sport não tem condição. Mas paga pelo empréstimo, dá uma compensação financeira ao Fortaleza. Fortaleza, olha, negócio é o seguinte. Toma aí 1 milhão de reais pelo empréstimo do Romarinho. Me empresta o jogador com a opção de compra. Se eu decidir comprar o um Romarinho no final do empréstimo, aí você desconta desse 1 um milhão aí que eu já lhe dei. Eu faria essa, essa. Tentaria uma negociação, né? Não vou dizer que eu faria, porque de fato eu não sei valores, não sei se é possível. Mas eu pelo menos tentaria uma negociação por empréstimo, enfim, qualquer que seja com o um Romarinho e venderia o Juba para o Bahia. Sport 87, maior do Nordeste. Perguntou, Caxangá. Tirando esses nomes de ponta que o esporte foi atrás, tem algum ponta que você tentaria trazer? Pô, o próprio Sport 87 comenta aí. Ferreirinha do Grêmio é um bom nome. Ferreirinha, eu acho que ele não é titular no Grêmio, mas o Ferreirinha é um jogador que tem mercado no Grêmio, né? Deixa eu ver aqui. Ferreirinha. Como é que tá a situação dele? Porque de fato eu não venho acompanhando o jogador. Ele é um bom nome. Ferreirinha é bom jogador na Série B, e a deitar no esporte. Deixa eu ver aqui os jogos. É, Ferreirinha vem jogando bem pouco né, esse ano. Fez três partidas só na Série A. Como ele não excedeu o limite de partidas ainda na Série A, eu acho que ele tem mercado, tá? O Ferreirinha, pô, se for para sair do Grêmio, eu acho que ele vai para outra equipe da Série A por empréstimo, né? Um Goiás, um Vasco, não sei, essas equipes que lutam mais na parte de baixo da tabela Ferreira é bom nome, mas eu acho que tem mercado na Série A, por mais que esteja afastado no Grêmio, né, e assim se eu tenho algum nome, é complicado, né, de fato tem que fazer uma baita de uma pesquisa, porque o Alexandre, né? Alexandre Holanda comentou o Keno, traz o Keno, Keno tá no Fluminense, porque o Keno é titular do Fluminense, né ele não vem jogando ultimamente porque se não está lesionado, está voltando de lesão, mas o Ken é titular no Fluminense, que briga na parte de cima da tabela. Então é inviável para o esporte. Mas assim, o meu o meu favorito seria no momento o Romarinho. Eu acho uma baita de uma opção. É um jogador que gostou né, do da, da proposta salarial do esporte, digamos assim. É um jogador que topou vir jogar. No Leão, o Sport só precisaria se resolver com o Fortaleza, né? Pelas informações que a gente viu Então eu tentaria o Romarinho O Hélio Rosa comenta O Sport sonda uma Ferrari e compra um Corsa É basicamente isso, né? O Sport tá tentando contratar Bernard, Soteudo, né? Vai acabar trazendo o Zezinho da Paraíba Que ninguém conhece o jogador Enfim, é complicado. Tomara que não, né? Tomara que não Diogo Lima comentou exatamente o que eu penso. Ele disse o seguinte: com mais informações em relação ao Ferreirinha. Ferreirinha sempre é acionado no Grêmio no segundo tempo. Só não é titular porque se lesiona muito. Tem mercado na Série A, concordo. né? É um jogador que não é titular no Grêmio, ok. Mas ele tem mercado na Série A. E ele ainda tem sua importância no Grêmio. Então, se for sair da equipe gaúcha, provavelmente ele vai para outra equipe da Série A: Coritiba, Vasco, Goiás. Cuiapá todos esses times gostariam de contar com Ferreirinha no elenco então eu acho difícil né a possibilidade do Ferreirinha no esporte por isso que eu nem nem comento tanto Lucas Alves comentou aí saiu a três horas da página oficial esporte Recife não sei se é uma fonte confiável mas disse que o Bahia subiu a proposta de US 1 milhão e 200 mil dólares por Luciano Juba depois que entrou no G4 Cara, essa informação ela é uma fake news, tá? É, a informação não é da página oficial Esporte Recife, ela acabou publicando, republicando, na verdade. Eu acho que até de forma inocente, mas isso foi uma brincadeira, foi um torcedor do esporte, né? Que publicou que o Bahia teria oferecido mais dinheiro pelo Luciano Juba depois que entrou no, G, no Z4. Mas isso não procede, tá? Isso foi uma brincadeira de um torcedor, né? Uma brincadeira, diria, de certa forma, até irresponsável, porque tem muita gente que lê e pensa que é verdade, né? Mas de fato não procede. O Bahia não ofereceu novamente, né? Aí um milhão e duzentos mil dólares porque entrou no Z4, não, tá? A última proposta do Bahia foi aquela de aproximadamente 4 milhões de reais que o esporte negou, tá? Por isso, eu tava falando aqui, se eu fosse o esporte não negou, né, anteriormente? Eu ligaria para o Bahia e Bahia, eu aceito. Voltei atrás, quero vender, mas não tem nova proposta do Bahia pelo Luciano Juba não. Tá aquela publicação foi uma brincadeira e acredito eu que a página em oficial Esporte Recife acabou publicando de forma inocente, tá? Mas não é, não procede. Galera comentando aí o Alef Manga, Aleph Manga, Alef Manga, outro jogador que tem mercado na série A, né? Tá jogando a Série A. Tá bem no Coritiba. É um titular absoluto. Mesmo que pudesse se transferir para... Se pudesse se transferir para outro clube da Série A. Na verdade, iria para outro clube. Não viria jogar Série B. Eu não acho que o Aleph Manga é um nome viável, não. Ricardo Nascimento comentou. Cadê o Everton Felipe? Seria uma boa para o esporte. Cara, Everton Felipe não. né? De fato, não. Everton Felipe é brincadeira. Né? porque assim é um jogador que saiu do Esporte. A torcida pediu muito a saída do Everton Felipe no ano passado. De lá para cá o Everton Felipe não jogou mais em clube nenhum. Ele foi para o Retrô e tá lesionado. Tá lesionado o Everton Felipe. Então é um jogador que pro Esporte não é, é brincadeira, digamos assim. Thales Santos, acho que o Esporte está esperando os últimos dois dias de janela para ver quem sobra. Cara, eu não sei se o esporte está esperando. Não sei se de fato o esporte não está conseguindo. De fato, não sei prefiro nem especular. Né? Prefiro nem, nem especular, porque eu não tenho informação do que pensa o esporte no mercado. Né? Eu tenho a minha opinião. Eu, de fato, acho que o esporte está esperando. E nas últimas, se não conseguir nenhuma opção melhor, aí vai oferecer uma boa grana, né, uma grana que não queria oferecer por algum jogador, que eu não sei qual vai ser. Eu acho que vai ser por aí. Vai trazer alguém, mas eu acho que vai ser nas últimas, né. Se não conseguir, se nesse meio tempo conseguir algum jogador mais barato, digamos assim, alguma opção melhor, é o Sport traz, né. Mas enfim, é a minha opinião é essa tá eu acho que a primeira eu acho uma opinião que a primeira opção do esporte é esperar não porque quer esperar porque a segunda opção talvez seja cara demais né talvez seja uma opção que o esporte tenha que fazer um, um investimento maior do que o que está pensando e aí a primeira opção é esperar mas se não conseguir aí vai aí vai gastar porque tem que trazer é o que eu acho, mas é, é especulação minha. Aqui de fato, não tenho informação. O James Silva comentou aí: Caxangá, sei que aqui é um canal do esporte, mas o que você acha da situação do Santa? Estou com pena porque é uma vergonha para o nosso estado. Fracasso de um grande rival só enfraquece o futebol, cara. Sobre a situação do Santa Cruz, né? Eu vejo muito torcedor do esporte tirando onda. A resenha faz parte né, do, do futebol, de fato. Só que aí, a minha opinião, ela é uma opinião muito mais pensando no meu lado profissional, né? Do que na grade torcedor. Porque, digamos assim, pensando com a minha cabeça, tá? Eu sou jornalista, sou produtor de conteúdo aqui no canal do Luna. E para a mídia, para a imprensa. É muito importante né, que o Santa Cruz esteja bem, não só o Santa Cruz, mas todos os times de Pernambuco estejam bem, voando, porque se todos os times estiverem bem, a imprensa vai estar tá bem também. Quando o esporte está numa fase boa, as visualizações dos vídeos e das lives aqui no canal crescem. E quando o esporte está na fase ruim, as visualizações caem. Então, pensando no meu lado profissional. É, eu sou jornalista em formação. Pensando no âmbito de imprensa, né, de quem cria conteúdo. Meu amigo, se o Santa Cruz o e o Sport tivesse bem, os três na Série A, seria mais emprego para todo mundo, mais oportunidade para todo mundo em todos os sentidos. Né? Seria melhor para todo mundo. A rival seria até bom. Se o Santa estivesse muito bem, seria até bom para o esporte, porque o esporte não ia querer ficar para trás, é querer crescer junto também. Então. É lamentável né, essa, essa fase que vive o Santa Cruz, né, um clube gigante a nível nacional, de representatividade, né, que, mas que passa aí por uma fase terrível e merece né, passar por essa fase, querendo ou não, porque vem de mais gestões. Na verdade, o torcedor não merece essa fase, mas o clube está colhendo o que plantou, né, o que mais gestões plantaram. Então, assim. Essa é a minha opinião, né? Claro que tem um lado de tirar onda, que o torcedor gosta e tal, mas, na verdade, na verdade, seria bom para todo mundo, para o profissional e para os clubes também, que os clubes são empresas, né? São profissionais que todos estivessem meio porque só cresce, né? Só cresce, enfim. Vamos falar agora sobre a nova camisa do esporte, mudar de assunto, pra não ficar uma bad vibes aí, porque o Santinha tá... Situação lamentável, né? E aí eu não quero ficar... Eu não quero ficar na bad aqui não. Vamos manter aí um alto astral, vamos continuar falando de coisa boa. E aí vai depender do que você achou, né? Porque deixa eu deixa eu te perguntar. Suposta nova camisa do esporte que vazou, certo? Novo terceiro uniforme. Vocês acharam bonito? Bonita essa camisa? Comenta aí, tá? Provavelmente uma opinião minha. De fato, deve ser a nova camisa do esporte, tá? O novo terceiro uniforme. Tem o primeiro uniforme, que é o vermelho e preto, né? As listras horizontais, que todo mundo conhece. O segundo uniforme é o branco. E esse uniforme que tá aí na tela seria o de número 3, que o esporte sempre lança no meio do ano, né? No mês aí de julho, comecinho de agosto. O que é que vocês acharam? Não dá para ver a camisa completa, não dá para ver os detalhes, né? Talvez seja cedo demais para tomar uma conclusão. Mas eu não gostei, cara. Não gostei. Achei uma camisa assim. Bisonha. Não gostei. Estou dando minha opinião sincera. Tá sincero. Cachengar sincero aqui. Achei feia, cara. Uma camisa feia. Certo. Tem várias outras camisas do esporte que eu acho que eu não acho bacana também. Tem camisa que eu acho linda. Tem camisa do Náutico e do Santa que eu acho muito bonita. Tem camisa que eu acho é, feia. Então, eu vou dar minha opinião 100% imparcial. Não é porque é do esporte que eu vou dizer que é bonita. Eu achei essa camisa feia. É como eu disse. Pode ser cedo demais para eu estar afirmando isso. Porque já teve outras camisas do esporte que eu olhei assim, vi que camisa feia, cara, não gostei. Mas depois, quando eu vi a camisa vestida no jogador, que o clube divulgou umas fotos, eu comecei a gostar, né? Comecei a gostar. Mas essa daí, o design dessa camisa, né? A ideia, eu achei bizonho, não, não gostei. né? Enfim, essa, essa linha, né? essa listra vermelha. No meio aqui da camisa, vertical, eu não achei bacana. Não. O escudo, né? Tal, não é o escudo original do esporte. É um escudo monocromático, né, apenas vermelho e preto. Não achei bacana. Eu acho que não combinou. Não combinou essa linha, né, essa listra no meio da camisa com essa gola. Pelo menos por essa foto. Toda essa minha avaliação é baseada nessa foto. Amanhã pode surgir uma nova foto e eu posso mudar minha opinião. Posso dizer que camisa linda, vou comprar. Inclusive, já aconteceu outras vezes, já tá? como eu disse, mas eu não gostei, tá? E eu quero saber a opinião de vocês. Eu vou voltar aqui para a tela rapidamente, só para colocar um, uma enquete no chat. Não dá para colocar enquete no chat enquanto eu tô mostrando uma foto para vocês. Calma aí, que eu vou voltar a colocar a foto. Você gostou da suposta nova camisa do esporte? Sim ou não? Tá? Perguntei para vocês. Vai no chat, tem uma enquete rolando, é de graça para votar, fiquem tranquilos. E eu quero saber a opinião de vocês. Gostaram ou não gostaram? Sim ou não? Vota aí porque já já eu vou olhar o resultado, vou ler comentários, mas eu quero Pô, eu quero saber se só foi eu que não gostei, cara. Eu achei a camisa de fato que não me agradou. Beleza? Deixa eu colocar a foto aqui na tela novamente o que não viu ainda vê vamos, vamos fazer uma avaliação e assim eu tô tratando como suposta camisa né porque não foi anunciada de forma oficial mas deve ser essa né? tem todos os detalhes da Umbro que a Umbro lança aí em suas camisas oficiais né e dá para ver assim que é uma camisa de qualidade original mas, assim não gostei da gola não é que eu não goste de camisas com gola. Tem camisa de gola que é muito bonita. Inclusive, eu tenho uma camisa preta do esporte de goleiro que tem gola, mas combina, né? Essa camisa não tá combinando nada. A gola Se fosse uma camisa, vamos lá. Tô tentando melhorar ela aqui na minha cabeça. Se tirasse a gola, né, deixasse uma gola careca assim, uma gola normal de camisa, ficaria um pouco melhor ficaria mais agradável né se tirasse a gola certo beleza se tirasse se deixasse a gola e tirasse essa linha aqui do meio nessa né? listra vertical também ficaria melhor né então a minha opinião é de que essa gola não combinou com essa listra no peito ou é um é outro né e aí a justificativa né o que está circulando na internet é de que seria uma camisa em homenagem a Ariano Suassuna, escritor né, que... Inclusive, deixa eu até pesquisar aqui. Calma aí, vou achar para vocês. Oh. Supostamente, essa nova camisa do esporte seria uma homenagem a Ariano Suassuna, escritor que é um, um torcedor símbolo né, do esporte. Ele que usava esporte fino, né? Eu uso esporte fino. Aí usava uma blusa social, né? Por dentro vermelha e por fora preta, né? Então a ideia, segundo o que está rolando na, na internet, daquela camisa é ser inspirada nessa roupa aí do Ariano Suassuna. Eu não postei, né? Isso não muda o fato de eu não ter gostado mas tudo bem, enfim quero saber aí a opinião de vocês, vou no chat. Camisa tem conceito, né? Não dá para dizer que não tem conceito, mas não gostei. O Vitor Barreto, ele comentou o seguinte: Ariano Suassuna não merece uma camisa feia dessas. Tá feia, né? Tá feia, cara. Não gostei. Pô, pode ser o ângulo, pode ser a foto que ficou ruim. Mas não gostei, não gostei. Lucas Alves comentou: Se você reparar, tem umas marcas de água no tecido. Realmente, né? Deixa eu dar uma olhada. Tô chegando perto aqui da câmera. Não se assustem, não, viu? Tem umas marcas de água. Os detalhes, né? No tecido, mais nada que remeta a Ariano Suassuna, não. Pelo menos tem uns símbolos, né? Os símbolos podem de fato remeter. Mas tem o SCR, né? Que significa Sport Clube do Recife. É. Enfim, não. Deixa eu ver a opinião de vocês. Meu amigo, eu tô me vendo aqui. Eu cheguei perto da câmera, eu não vejo, né? Como é que eu estava aparecendo, mas. Eu acho que vocês se assustaram, né? Quando eu me aproximei. Minha cara tá na tela. O Vitor Barreto comentando que parece a camisa do Ibis. Antônio Carlos, só falta o esporte contratar Mauro Shampu. Vocês estão dizendo que tá feia. Né? resultado da enquete: para quem ainda não votou, deixa o voto. No momento, tá 58% dos votos não gostei da camisa e 42% dos votos que gostaram. Tem uma, uma grande quantidade de gente que gostou da camisa ainda. Vai ter muita gente comprando essa camisa, podem crer. Porque sendo do esporte, meu amigo, pode ser a camisa mais feia do mundo. A galera. O Lanúcio comentou, o conceito é muito bom, mas a preguiça de elaborar o design foi absurdo. Cara, ficou, sinceramente, sinceramente, ficou parecendo uma camisa de Sulanca. Aquelas camisas que a gente vai na Sulanca, né? E compra as camisas falsas dos times, assim, né? Eu não curti, tô dando minha opinião sincera. Não tem por que tá falando, não, mas veja bem, é um conceito. Não. Tô dando minha opinião sincera. Tá parecendo uma camisa... De sulã, que com é uma camisa que não me agradou. E é isso aí. Vai ter muito torcedor que vai comprar. Né? Amanhã o Sport vai publicar uma foto de um ângulo. Amanhã eu não sei, né? Eu tô especulando. O Sport vai publicar né, a foto num modelo, num cara bem bonito. Num ângulo que a camisa fica bonita. E todo mundo vai dizer: pô, né? Que a camisa é bonita e vai todo mundo comprar. Sempre é assim. Mas enfim. Não curti, né? Meu veredito é esse daí. E aí, pra, aproveitando né, essa notícia, e assim, tá? Eu não tô, tô criticando a Umbro, porque fez um design que no primeiro momento não me agradou, mas a Umbro faz camisas bonitas, cara. Só acho que dava para caprichar mais, né? Toda marca, eu acho que a única marca que foi quase impecável, porque também tinha suas falhas, foi a Adidas, no esporte, né? E a, a mais bizonha, a pior marca, termos de qualidade e também termos de design foi a Under Armour, né? No toa ficou só um ano, mas a Umbro, de modo geral, vem fazendo um bom trabalho, né? bom trabalho no esporte. E em relação à Umbro, temos novidades, meus amigos, né? Nosso patrones, Felipe Luna, ele publicou nas redes sociais na tarde de hoje que o esporte renovou o contrato com a Umbro, né? O Luna publicou que recebeu a informação de que o contrato está assinado e o esporte renovou com a Ombro até dezembro de 2025. Então, mais uma temporada e meia com, com uma Ombro. né? Como eu disse, não curti essa camisa, mas de modo geral, eu gosto da Ombro, tá? Só tem que caprichar mais. Tem que tratar o torcedor com mais carinho, né? Porque assim, eu acho as camisas da Volt mais bonitas do que a camisa da Ombro as camisas da Ombro. né? A Volt vem fazendo excelentes camisas, mas como é uma marca que não tem tanta tradição, vamos colocar assim, no mercado brasileiro, ainda tem bastante preconceito dos torcedores. Né? Se fosse a mesma camisa com o simbolozinho da Adidas ou da Nike, aí até torcedor pagando pau. Mas só porque a Volt, né, Não tem esse status todo, digamos assim, é... a torcida, a torcida fica com esse preconceito. Lucas Melo comentou aí, Salve Caxanga, tirei foto com você lá no aeroporto, tamo junto Lucas, top demais, inclusive, a aeroporto a galera, a galera reconhece, né, tanto o Felipe Luna, um monte que tava lá com a gente, alguns também me reconhecem, é verdade, assim como o Lucas Melo, e a gente tira essa foto, tá, me vendo aí nas ruas, tem uma galera que me vê nas ruas, né, e, e fala comigo, e pede foto, Sério, bronca, é uma honra para mim também Ter a foto com o Lucas e com vocês que me assistem Porque eu gosto, galera Sempre tem essa interação, né? Com, com vocês, né? Da gente poder ter, Trocar essa ideia, não só aqui na live Mas também pessoalmente tempo um dia que eu tava no ônibus E aí, um rapaz, né? Atrás de lá ele, né? Atrás de mim lá ele Começou, e aí, Diego Souza Vem ou não vem? E assim, ele não me cumprimentou eu só ouvi uma voz aqui, né? Aí eu pô, acho que ele tá falando comigo. Aí eu olhei assim e realmente ele estava, né? E aí a gente começou a conversar sobre isso e tal. Depois ele pediu pra tirar foto. Mas enfim, top demais, né? Foi top demais no aeroporto. E é isso, tamo junto, galera. Lucas Alves comentou aí: ó. É... As camisas da Volt são lindas. Eu queria que o Sport mudasse para a Volt ou para a New Balance, que tá fazendo um ótimo trabalho no Bragantino. Concordo 100% aí com o Lucas Alves. Eu gostaria dessa mudança, né? Eu queria volte, Eu queria. O esporte vai vai assinar com quem pagar mais, né? A verdade é essa. O clube, a diretoria do esporte. Claro. Leva em consideração a qualidade leva em consideração o design. Mas leva mais em consideração, acima de tudo, o dinheiro que entra, né? Então vai fechar com quem pagar mais. Se a Umbro tá pagando mais, vamos embora na Umbro. Né? Tem que ver também por esse lado. E o esporte, segundo informações aí do Felipe Luna, renovou com a Umbro até o fim de 2025, até dezembro de 2025. Eu até mandei mensagem né, para o presidente do Sport. Presidente, e aí? De fato fechou, o esporte fechou com a Umbro, mas ele não respondeu. Né? E, enfim, o Luna, o Luna tá com boas fontes. Né? Mandei mensagem para o presidente, mandei mensagem para minhas fontes. Não obtive retorno sobre. É, essa questão aí da renovação com a obra mas o Luna tá com boas fontes e publicou, No Luna cravou, né? então mais uma informação aí em primeira mão para o homem. Enfim, galera, vamos ver aqui a classificação da série B antes de finalizar a live, né? Acabou o primeiro turno, o Sport terminou no, no G 4 agora já desceu para quarta colocação. Já desceu para quarta posição, por que esporte? Por que vamos ver os resultados? O Vitória está empatando com a Chapecoense 0 a 0 e tá passando o esporte nesse momento, né? É exatamente isso. É só está, só tinha o jogo do Vitória para acontecer e do Londrina com o Botafogo. Vamos lá. Esporte venceu o Sampaio Correia. Mais uma vitória fora de casa. Obrigado, meu Deus. Estava precisando muito né, desse resultado. Meu amigo, já imaginou se não ganha? O Sport ganhou e está aqui na quarta posição. Se não tivesse ganho, meus amigos, se tivesse empatado, o Sport estaria na sexta posição. Né? Estaria próximo, é verdade. Mas importante, né? Terminar aí o primeiro turno dentro do G4 estava na terceira, mas com empate aí do Vitória, caiu para a quarta. E esse resultado aí, né, o Vitória empatando com a Chapecoense é um bom resultado, cara, que se mantenha, porque o Vitória é super favorito, né, para esse jogo e tá empatando. Então é considerado um tropeço aí do Vitória. Mas enfim, primeira colocação, Novo Horizontino com 36. Empatados com 35 tem Vitória na segunda posição, Vila Nova na terceira posição e Esporte na quarta posição. Tá todo mundo muito próximo. Quinto colocado é o Criciúma, que tem 34, um ponto atrás do esporte. Guarani, três pontos atrás do esporte na sexta. Mirasol tem 31, quatro pontos atrás do esporte na sétima. Juventude com 30 na oitava e o Ceará com 28 na nona. Então dá para dizer que do Atlético Goianiense para cima, todos os times brigam por G4, isso na metade do campeonato, na metade. Tá muito disputada essa série B para quem tava pensando que ia ser uma série B fácil, que o esporte ia conseguir uma vaga porque era a equipe de mais expressão, né, de mais história. Tá complicado. Qualquer vacilo, meu amigo, qualquer período aí, né? Sem vencer, como o esporte ficou, né? Quatro jogos sem vencer, você já se quebra e depois é complicado, né? Então, ainda bem né, que o esporte voltou a vencer. Ganhou do Sampaio Correa, próximo jogo é em casa contra o CRB, comandado pelo Daniel Paulista. O Sport nunca venceu jogando contra o Daniel Paulista, né? O Daniel Paulista sendo um técnico, na verdade. Mas, enfim, tem que vencer para mirar aqui a liderança e criar uma gordura novamente, né? Antes, o Sport, ele estava dentro do G4 e tinha uma gordura, tinha uma diferença de pontos. Você vê que hoje o Sport não tem, inclusive tá um ponto atrás do líder, né? Então precisa voltar até essa sequência de vitórias para se distanciar, porque qualquer vacilo, meu amigo, do Atlético Goianiense para cima tá todo mundo na briga, todo mundo querendo aí essa vaga, né? Vai ter equipe que vai oscilar, vai ter equipe que não vai aguentar até o final, mas fato é que já estamos na metade do campeonato, na metade e mais da metade da tabela tá brigando por G4. Se tem 20 equipes e 11 estão brigando por G4. Mais da metade dos times da Série B estão brigando por, por esse acesso à Série A. Né? Então, de fato, é uma, uma Série B difícil. E eu estava falando isso tudo sem mostrar a tabela de classificação. Que legal. Para mim, a tabela estava aparecendo aí na tela. E né? Agora sim tabela de classificações. Eu pensei que a tabela estava aparecendo, galera. Foi mal. Tá aí, né? está na quarta posição com 35, porque o Vitória está empatando, está somando um ponto e chegando à segunda posição. Bom torcer por um tropeço do Vitória, né? Seja um empate ou, melhor ainda, uma derrota. Mas, enfim, basicamente isso daí. Beleza? Como eu disse, ó, do primeiro colocado até o décimo primeiro, que é o Atlético Goianiense que tem 27 pontos, tá todo mundo na briga. Todo mundo na briga. Certo? Vou voltar aqui para ler o chat antes da gente finalizar a live. Deixa o like aí quem não deixou. Se inscreve no canal quem não for inscrito. Lucas Alves comentando: Vitória empatando é muito bom. Tomara que a Chapecoense consiga um empate. Vai terminar todo mundo a menos de um ponto do líder. O Sport 87 comentou: Essa série B tá fogo, top 10 tá todo mundo perto. Exatamente o que eu disse. Enfim, tá punk, meus amigos, punk. Agora é aquela coisa, né? O Sport é um dado interessante. O Sport terminou o primeiro turno desta série B com mais pontos do que terminou o primeiro turno da série B de 2019, quando conseguiu acesso para você ver que essa série B de 2023 ela está mais difícil do que a de 2019. Está comprovado nos números, né? Então, para quem tava pensando, mesmo que ia ser fácil, não vai ser, por isso o esporte precisa se reforçar para ficar mais forte ainda na briga. Enfim, galera, é isso, tá? Forte abraço pra todo mundo. Até a próxima. Live do estágio aqui no canal do Luna de segunda a sexta. Vídeos todos os dias. Deixa o like se não deixou. Se inscreve no canal se não for inscrito. E é isso. Tchau, tchau. Vamos embora.